Oferecimento Canicos Moda Nerd. Igor Mayrink, funcionário número 1 do Papo com Machado. E hoje, terça-feira, 27 de agosto, ele está fazendo aniversário. Parabéns para Igor Mayrink! Igor! O Igor, além de fazer aniversário hoje, perguntou: a fogueira de vaidades na dublagem era menos intensa antigamente? Tem várias coisas para ser entendidas nessa pergunta sua aí, né? Primeiro, assim, o que é antigamente? O seu antigamente? Porque o seu antigamente é mais ou menos década de 80, né? Isso é antigamente. Não, para mim, a década de 80 foi ontem. Antigamente é 50, 60, tá? Então, qual antigamente? De qualquer maneira, isso que você chama de a fogueira das vaidades, isso eu não entendo muito. Vaidade, todos temos. Claro, todos nós temos. Principalmente atores, né? Ator é bicho vaidoso, cara. Ator é bicho vaidoso, exibido, metido. Senão não é ator. Não é que essa história, não, o ator fulano de tal é muito humilde. Ele vai... É que tem conversa fiada, tá? É mentirinha. Ator não tem nada de humilde. Ator se acha. Qualquer ator se acha. Vou explicar. Quer ver? Todo ator tem, em algum momento na sua vida, que passar pelo teatro. Acaba passando. Certo? Ou pelo menos exige-se que ele passe. Como um processo de aprendizado. Então ele vai fazer teatro. Ora, o camarada vai para o teatro, então ele vai para cima de um tablado de madeira, com um texto decorado, e ele vai dizer esse texto, e ele acredita firmemente que um monte de gente desconhecida, não é amigo dele, não é parente dele, não é vizinho dele, não é nada dele, é gente desconhecida, vai sair de suas casas, todos vão sair de suas casas, dos mais variados pontos da cidade, e se encaminhar para o local onde está aquele tablado, e vão pagar para ouvir o que ele tem a dizer. Esse cara é humilde? Esse cara se acha. Se ele não se achar, ele não vai lá fazer. Não, imagina, ninguém vai querer ver. Não, não vou lá, não, que isso, não. Imagina, alguém vai querer escutar o que eu tenho para dizer? Não vai! Ator se exibe. Ator é vaidoso. Então, vaidades existem. Agora, o que vocês chamam de fogueira das vaidades é uma coisa meio cobra comendo cobra, gente puxando o tapete, gente querendo derrubar o outro. Isso eu não vejo. Tá, Igor? Eu não sei se é porque eu estou dentro, mergulhado, e eu não vejo isso acontecer dessa maneira, como a fogueira das vaidades. Então, se você quer saber se antes era menos do que agora, não, era igual. Porque para mim, a vida sempre foi igual desde a década de 60. Então, era a mesma coisa, tá? Gente vaidosa, um pouco menos, um pouco mais vaidosa, mas todos vaidosos, senão não seriam atores, não seriam atrizes, né? E só, cada um vai lá, faz seu trabalho, recebe uma escala, corre, faz a escala, volta para casa, aí vai cuidar de filho, vai pagar aluguel, vai tomar um banho, vai passear, vai no cinema. Vida normal, tá? Vida normal. Não existe essa fogueira das vaidades que de vez em quando vocês veem em filmes que acontecem. Não, no dia a dia, na vida real, é bobagem. Tem isso aí não.